E aí galera, Alexandre Lepes aqui, dando continuidade à nossa série de Monster Hunter Rise. No último episódio a gente começou a fazer algumas quests aqui do rank alto. Temos que dar prosseguimento nessas quests para a gente conseguir subir de nível e ir galgando cada vez mais até ver quem é o último chefe do jogo, que normalmente fica aqui no Gathering Hub, beleza? Vocês devem ter notado que no vídeo recente do canal eu mostrei como pegar a exploração de fraqueza logo no início do rank alto, então nesse vídeo a gente já vai colocar a exploração de fraqueza na build para dar aquele up legal, beleza? Lembro aí, quem quiser acompanhar meus outros canais e redes sociais, tem o link aí que já direciona para todas as redes sociais e canais. E se você quiser acompanhar também as nossas lives, é só procurar por Lepes TV lá na Twitch, beleza? Dito isso então, meus amigos, bora! Vamos enfrentar o Akinosom, ok? E eu vou de Dual Blades, que foi uma arma que a gente ainda não usou na série. Aos pouquinhos eu vou fazendo builds de outras armas e a gente vai trazendo um gameplayzinho aqui, beleza? Então, bora pro fight? Bora! Vambora! Vou pegar só esse buffzinho que tá na parte de cima aqui, ó. Vou pegar logo aqui também, ó. Esse buff de fogo dele joga numa posição que esse aqui não só parece um karateka, né, mano? Essa posição plástica dele. Tá bom, né, meu filho? Olha lá, lá vem ele com um foguinho ali. Daniel Sam. Doidinho, olha lá, maldito, mano. Ai, vacilei com a estamina. Correu? Montamos. Um, dois,
3. That'll do for now. Hope you've got insurance. Pega esse bizorraio aqui, ó. Até a Dual Blade começa a stunar quando ele tá com o raio. Ó. Não, tomei um pisão. Tá dando queda de frame. Volta aqui, danado. Ah, acabou. Tá de zoa, hein, velho. Lá vem o doido. Lá vem o doido. Dogão, dogão. Dog, dog, dog. Correu. Pra onde ele foi? Esses bufangos são foda, véi. Olha lá. A Capcom faz isso de zoeira, não é possível. Cai, bicho, cai. Caraca, ele tá todo quebrado. Voou. De novo, agora pra onde, mano? De novo ele ficou. Thank you.
dois, três, quatro. Cinco. Seis. Derruba ele. That'll do for now. Nossa senhora, Lázaros. GG. Aproveitei que ele se distraiu com o Lázaros ali pra capturar logo. Engraçado que acho que tipo, bugou o Lázaros, não, né? Lembrando que esse hack no som é do rank alto, tá? Tem muito mais HP do que o aquele do vilarejo. Aqui, meus amigos, a lista de equipamentos que a gente enfrentou o hack no som, ok? O status também. 136 de ataque, 40% de afinidade. Defesa 171, resistência a fogo 13, olho crítico nível 7, exploração de fraqueza nível 2, ou seja, aqui ó, a gente já chega em 40% de afinidade, mais 30% quando a gente acerta os pontos fracos do monstro, ok? Basicamente é isso. Vamos caçar um Lagombe agora. Eu fiz uma Dual Blade de fogo aqui pra gente testar também, vamos ver se o desempenho dela sai legal contra o Lagombe. Depois no final da partida eu mostro pra vocês. Tô secando os bichinhos de ataque por aqui. E aqui eles não estão. Já estamos 10. Defesa, né? De alguma coisa. Aqui eu entro na caverna, né? Às vezes eu me perco nesse mapa. É, pra enfrentar o bicho, eu tenho que ir pra... Oh, meu Deus do céu. Pra... Aqui mostra um caminho pra cá. Acho que atravessar essa parede aqui facilita, né? Acho que eu me perdi tudo na direção, né? Ó, danada ali. Dele é relativamente pequeno, né? Só que ele nem para quieto, né? O problema é esse. Be careful! Para quieto. Here it comes.
Bora que bora. Acho que a gente vai desgastar aí. Batendo bastante. Ela já começou a desgastar. Já fugiu de área. Sai, sai, sai. Sabia que tomou essa bondada. Deu tremor, hein? Caiu, hein? Sai da frente. Sai, sai. Montamos. Boa, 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 boa. Tem um cara inseto aqui, né? Vou pegar ele depois. Vou pegar esse cabo inseto aqui, ó. Placing a trap, give it all you've got. This is for my fellow hunter. Tá ficando desgastado, hein? Voltar a fiação aqui, cachorro. That's my chance. A arma rápida é muito bom, né? O bicho não vê nem seu cheiro.
Olha o tanto de jump tech que surgiu ali. Capotou ali. Caiu, mas fugiu ainda. Pô, tem um Kezu aqui no mapa, né? Será? Kezu é cegão? Acho que nem viu ele. Bom, se você quer apanhar, não posso fazer nada. Bora, Kezu. Fica ele. Coitado, fez um estrago no Kezu. Ó, no lagoa agora. Kezu fez um estrago. Briguem, briguem, briguem. Tá pedindo pra apanhar, hein? Sushi também bate. O Izushi me sinalizou, né? Izushi não. É, Izushi. Ó, garra fria de Lagombe. É uma armadura do rank elevado que já tá pedindo, né? Ah, nossa buildzinha aqui que eu tô usando. Deixar aqui os equipamentos. 40% de afinidade, 156 de ataque, 15 de elemento de fogo. Basicamente é isso, e as nossas skills. Olho crítico 7, exploração de fraqueza 2, resistência... Ah, eu tinha que ter colocado resistência a gelo, né? Ainda tava com a resistência do talismãzinho contra o Acnoson. Ó, veio uma gema feroz. Show de bola. Nesse episódio a gente fecha esses dois monstros, no próximo a gente faz mais um monstro e, no caso, provavelmente vai abrir a Urgent Quest para o Rank 5, né? Aqui já sendo o Rank elevado, beleza? Então é isso, meus amigos, eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, se puderem avaliar. Likezinho ou dislike se não gostou também, deixar um comentário para fortalecer. Se você é novo por aqui, convite para se inscrever também no canal, beleza? Então é isso, vou ficando por aqui. Vejo você aí nos próximos vídeos. Um forte abraço, valeu e fui!